Bueno, pessoal, dando prosseguimento aqui a ampliação da nossa área garagem. Já finalizamos aqui a instalação das telhas. Falta aí apenas uma que ficou aqui desse ladinho, mas já tá aqui. E ficou assim. Tem que cortar uma para fazer a cunheira aqui ainda. Mas ficou show de bola aí, tudo bem alinhadinho. E agora o próximo passo é nivelar aqui essa parte e temos que remover esse tronco aqui, essa raiz que ficou aqui bem no meio. Posteriormente essa aqui também que ficou bem no caminho. Aí fazer um cortezinho aqui nessa lateral, nivelando aqui também. Possivelmente eu vou ter que tirar uma parte desse entulho, puxar aqui pra frente, né? Porque aqui eu tô removendo bastante terra, porque essa terra é boa e a gente acaba usando aqui na horta. Estamos usando aqui uma parte dela, fazendo alguns canteiros novos, que foi ampliado lá para lá o canteiro, né? Eu não tinha mostrado ainda o canteiro, mas já vou mostrar ali como é que tá indo. Aí assim, comecei a retirar aqui, né? Aproveitando a terra. Aí tem essa calçada aqui, provavelmente de uma cozinha antiga, alguma coisa assim. Eu digo cozinha porque passava uma rede hidráulica aqui por baixo. Aí eu tô removendo aqui. É uma camadinha bem fina de contrapiso. Aí eu tô removendo aqui para conseguir ganhar um pouco de altura, né? Para ficar aí com no mínimo 2,10 de altura aqui na frente. Para ficar uma abertura padrão, né? Porque aqui assim ficou meio baixo, ó. Aí aqui assim eu vou tentar recuperar aí essa altura. Aí a terra que a gente tá tirando daqui, a gente tá aproveitando para fazer uns canteiros novos ali na nossa horta. Aí a nossa horta tá assim. Utilizamos aí uma lona para melhorar um pouco aí. Dá mais tempo, vamos dizer assim, entre tu plantar e começar a crescer a sujeira. Aqui assim foi limpo, ó. Isso que tem aqui no meio é uma salsa. Aí aqui também, essa já tá pronta, esperando aí pra gente plantar alguma coisa. Esse aqui foi plantado cenouras. Tá começando a aparecer aí. E ali também. E a área que a gente ampliou foi aqui. Foi uma pequena mudança aí, mas vai melhorar bastante aqui o rendimento da nossa horta. Antes a cerca ia por aqui assim, né? Porque essa horta foi feita antes de finalizar essa parte aqui da ampliação do galpão. Então ficava até aqui assim. E agora eu mudei pra cá. E coloquei essa tela bem mais alta. Essa tela aí tem praticamente 2 metros de altura e impede que qualquer galinha entre pro lado de cá. Aí já aproveitamos aqui a lateral, coloquei umas tábuas aqui para fecharem a parte inferior da cerca e coloquei a terra, aquela terra que a gente tirou lá da nova garagem, colocou aqui no canto, já enlonamos. Nessa parte aqui vão ser os tomates. Nessa parte aqui, ó, que é fundos do galpão, da área dos quartos aí, já coloquei uma tela aí pra gente colocar algum pepino, alguma coisa assim que vá subir aqui, o tomate, o que for. Aproveitando aí umas telas que a gente tinha ali guardadas. E aqui assim ficou uma área só para os chuchus. Aqui tem algumas dezenas de chuchus enterrados e já está crescendo para cá. Tá vindo para cá assim, vai subindo. Eu fiz aí uma ponte para ela cruzar pro lado de cá. Uma altura boa, ó. Só coloquei um pau de eucaliptos que vai ter um pouco mais de durabilidade. E enrolei essa tela soldada aqui, uns restinhos que tinha aqui. Que eu fui emendando telas aqui para chegar nessa altura, né? Essa aqui até tinha aí 1,80 m, 1,90 m. Mas aqui nesse canto eu fui emendando duas para dar a altura correta. Aí sobrou uns cantinhos. E foi enrolando aqui
para daí o chuchu ir dando sequência aqui e depois se pendurar aqui nessa tela também. Essa tela ficou bem melhor, bem mais esticada e bem fechada também. A anterior era bem baixinha. Ela dava essa altura aqui mais ou menos. E essa aqui vai até aqui em cima. E é isso aí. É isso que a gente tem feito nos últimos dias. Tem dado vários dias em sequência de chuva aí de novo. Mas tem alguma coisa que a gente fez aí e não acabou não filmando, né? Mas tá assim. Várias coisas a fazer. Assim ficou o visual da nossa garagem aqui. Ficou bem legal, bem alinhadinho. Posteriormente eu vou colocar a manta aqui também para vedar. Aqui que falta a telha. E vai ficar uma área bem boa aí para poder trabalhar, poder guardar as coisas. Daí uns 40 metros quadrados de ampliação. Tenho esse portão aqui também para reformar, para a gente utilizar ali na entrada nova que vai ser. Que a entrada vai passar a ser aqui nessa lateral. A entrada aqui antes era aqui, vai ser fechada, né? E o carro vai passar a entrar por aqui. Entra aqui, dá a voltinha e vai ficar aqui. Aí aqui nesse portão eu vou substituir e fazer aquele portão de ferro lá. Porque esses portões de madeira, com o tempo eles acabam cedendo, né? E raspa no chão e fica pesado para abrir. E aquele portão de ferro não vai ter esse problema. Algo que tem que ser feito aí nesses próximos dias também é dar um jeito nessa parreira de uvas. Podem ver aqui que já está florescendo, já está subindo aí os galhos novos. E eu vou ter que aumentar a altura dela aqui. Eu já tenho uns postes aí de 3 metros. Que aí vai ficar bem mais alto aí a nossa parreira. Vai subir aqui, pretendo nivelar com essa altura aqui, que vai impedir que alguma vaca, algum bicho aí, acaba comendo as folhas, né? Que é algo que sempre acontece aqui. A gente deixa a nossa vaquinha leiteira aqui presa aqui nessa quinta, e com o tempo ela acaba vindo comer aqui as folhas das parreiras de uva. Elevando vai evitar esse problema.